pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal e hoje nós vamos fazer uma lareira. Uma lareira portátil para você colocar dentro de sua casa, dentro do seu apartamento quando estiver frio. Então, nós vamos precisar desse suporte aqui, que ele é todo em ferro, que você compra ele próprio na internet mesmo. Eu escolhi esse tamanho, que ele é pequeno, por causa que eu moro num apartamento, então caso eu queira mudar ela, a lareira de lugar, aí eu escolhi fazer ela pequena. Eu arrumei esse toco de madeira, pedi um moço que estava cortando a árvore para cortar para mim um pedaço. Aí eu peguei a altura do toco, assim, sobrando um pedaço embaixo. Pra essa parte aqui ficar encaixada na madeira. E vamos lá. Aí agora nós vamos marcar onde nós vamos cortar. Fizemos a marca centralizada. Então, pessoal, eu tava vendo aqui, eu marquei a base, né? Só que a base, na hora que ela encaixar, essa borda redonda na parte superior, vai encaixar e vai ficar em cima certinho. Só que eu não quero que ela fique certinha, eu quero que nas laterais dela eu vou finalizar com pedras, para dar um acabamento para ficar mais legal. Então a gente vai ter que marcar de novo com a borda redonda, colocando ela redonda, para a gente saber aonde que vai ter que ser o corte. Que a gente vai cortar assim e mais ou menos um centímetro para fora da borda. Então, pessoal, a gente teve que comprar essa broca aqui, que ela é 16 milímetros, pra gente fazer o furo. O que aconteceu? A gente tentou usar serra-copo, uma outra broca, mas não deu certo. A gente vai tentar utilizar essa daqui agora.
Mas agora nós vamos tirar mais aqui assim na lateral só. Agora a gente vai pegar a broca 16 e vamos passar assim ó, na lateral. Ela assim, ó, deitada. Só pra dar esse acabamento de descida aqui, ó, pra gente fazer um acabamento legal no final. Agora nós vamos lixar ele a lateral, para depois a gente finalizar com o verniz, tá? Vamos lá. Aí, gente, como é que ficou? Como está ficando, né? Passamos o verniz, lixamos. Lá dentro ainda ficou assim, ó. Tacamos verniz lá dentro. Então, pessoal, agora que a gente passou o verniz, nós vamos esperar o verniz secar para depois dar uma segunda mão. Vem me acompanhar. Pessoal, agora nós vamos finalizar a lareira. O que nós fizemos? Nós invernizamos ela, demos uma média de 3 mãos de verniz para ela ficar brilhando assim, ó. Então ela tem que ficar brilhando e sequinha, não pode grudar. Aí, então ela tá ok. Eu comprei essas pedrinhas aqui, que é aquelas pedrinhas que o pessoal coloca em jardim, em aquário. Então, porque elas são pequenas, por causa que isso aqui é uma estrutura pequena, para fazer a decoração final, para dar um charme. Então, essa daqui é a lareira. Ela é toda de metal, ó, tem com a tampinha para você fechar, abafar o fogo na hora que você não quiser utilizar mais. Você coloca ela aqui e eu vou encher de pedrinhas na lateral. Você tá pegando.
Vai. Então, gente, finalizei a lareira, ela ficou assim. O que vocês acharam? Ó, tchum, tchum. A lareira. Eu deixei ela em cima do suporte. Caso eu queira mover ela, colocar em cima de uma mesa de jantar com ela ligada, então eu deixei ela desse jeito. Eu vou colocar ela ali no cantinho da minha sala e vou filmar ela ligada pra vocês também. Pra apagar o fogo, só colocar a tampinha, abafar o fogo. E apagou. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixe seu like, ative o sininho para notificações e compartilhe esse vídeo. I never made it.